a gente não conseguiu realizar um bom jogo. Contra o Santos na primeira partida a gente realizou um bom jogo, só que a equipe deles é muito forte. Só que agora é levantar a cabeça, que a gente perdeu os dois jogos, treinar, focar no treino para melhorar e chegar forte nos próximos jogos. Não, sim, pode esperar boas coisas porque a equipe vem forte. Agora a gente deu uma atrapalhada, tipo, não tá ainda muito bem. Só que se Deus quiser vamos melhorar e brigar forte nesse campeonato. Ah, o desempenho da equipe foi bom. A gente trabalhou que a gente fez no jogo, que a gente trabalhou nos treinos. Nós treinamos bem, nós jogamos bem, mas infelizmente o time deles fez melhor. A gente não conseguiu jogar um bom jogo. Ah, pode esperar boas coisas. Nós estamos treinando forte para conseguir pelo menos chegar nos quarto lugar e ser campeão nesse campeonato paulista. Ah, falta acertar o gol, né? Que nós está errando muito quando chega na frente. Nós estamos ficando nervoso e acabando errando o gol. Beleza.